Amigos da Rede Amparo, boa tarde. Hoje nós estamos aqui num clima de comemoração, porque hoje nós estamos respondendo a pergunta de número 50. Então, nós estamos completando 50 respostas da campanha Rede Amparo Responde. Você, pessoa, comparte sua pergunta e a Rede Amparo responde. Nós vamos continuar com essa campanha ainda no mês de setembro e você ainda tem a oportunidade de nos enviar a sua dúvida, enviar a sua curiosidade sobre a doença de Parkinson para que a gente procure responder com base nos estudos mais recentes da ciência, certo? Então, corra, se você ainda não mandou a sua pergunta, nos envie, porque a nossa campanha vai ser finalizada então no final de setembro. E hoje, mais um motivo para comemorar. Hoje é o dia do voluntariado, das pessoas que se dispõem a trabalhar de forma voluntária. Então, fica aqui também a nossa homenagem para todas as pessoas que se envolvem em trabalho voluntário na causa da doença de Parkinson. E vamos incluir, então, dentro desses voluntários, os parceiros de cuidado, os cuidadores. Que, como um ato de amor, se propõe então os cuidadores informais a cuidarem dos seus entes queridos que vivem, que convivem com o Parkinson, certo? Então, fica aqui o nosso abraço e o nosso parabéns para todos eles. E nada mais apropriado, então, para fechar essa semana, nesse dia do voluntariado, comemorando então a nossa 50ª resposta. Falar sobre quais estratégias, quais ações podem ser tomadas para melhorar a qualidade de vida, a saúde mental, a saúde física, desses parceiros de cuidados de pessoas com Parkinson, desses cuidadores, certo? Bom, fique atento, a gente vai, publicar, nos próximos dias uma série de dicas. Sobre esse assunto, e eu queria sintetizar, então, nós selecionamos para essa resposta basicamente três estudos. Então, a gente vai usar como pergunta para nortear essa resposta uma amiga da Rede Amparo que fala que quem tem Parkinson é a mãe tem 10 anos de Parkinson, mas quem está com depressão é o pai, quer dizer, o pai que acabou apresentando sinais de depressão que coincidiram exatamente com a piora do quadro da mãe, tá certo? Ou seja, isso é muito comum. Então, a gente já comentou sobre isso, que de fato a progressão da doença pode ser um fator, é um fator em muitos estudos, que agrava o nível de estresse, o nível de sobrecarga dos cuidadores. Mas hoje a gente quer falar então sobre o que pode ser feito. Então, eu selecionei três estudos que trazem diferentes perspectivas, mas todas elas muito importantes. Então, o primeiro dele fala sobre educação. Então, ele fala, então é um estudo que compara, então acompanha grupos de pessoas com Parkinson e cuidadores e ele avalia o quanto participar de um programa de educação, conhecendo melhor a doença, pode reduzir a sobrecarga desses parceiros de cuidado e ele mostra que quanto mais o cuidador, quanto mais o parceiro de cuidado conhece sobre a doença, conhece sobre os sintomas motores, não motores, conhece estratégias para lidar com eles, menor é o estresse, menor é uma sobrecarga. E esse estudo, então, ele teve origem, né, a justificativa é que muitos desses cuidadores, eles se queixavam exatamente de se sentirem sozinhos, sem ter conhecimento, sem entender, sem ter conhecimento sobre a doença. Então, essa é a primeira dica importante. Você pode melhorar a qualidade de vida do cuidador, melhorar no sentido dele se sentir mais seguro, dele se sentir mais tranquilo, dele se sentir mais confiante para lidar com os desafios do Parkinson. Se ele tiver conhecimento sobre a doença, e aqui novamente a Rede Amparo tem trabalhado para isso, conte conosco para isso, certo?
O segundo estudo, ele fala sobre enfrentamento. A gente já usou essa palavra quando a gente falou de depressão em pessoas com Parkinson, que é sair de uma atitude vitimizada, sair de uma atitude passiva e mudar de atitude para uma atitude mais ativa, mais positiva em relação a esse papel, certo? Então, esse estudo, ele também compara, ele avalia a atitude de cuidadores, de parceiros de cuidados de pessoas com Parkinson. Ele identifica, então, pessoas que têm uma atitude mais ativa e uma atitude mais passiva, uma atitude mais proativa e uma atitude mais vitimizada, e comparando a qualidade de vida, ele observa, então, que quem tem uma atitude mais positiva, de fato, consegue enfrentar, consegue ter uma qualidade de vida melhor nesse papel, então, de parceiro de cuidado, certo? Então, nós vamos dar várias dicas, então, sobre essas formas de enfrentamento, sendo que uma delas é exatamente buscar ajuda fora de casa, né? Então, nessa família que não é a família nuclear, que é apenas essa família que mora com você, mas buscar ajuda de outros familiares, buscar ajuda na comunidade, buscar ajuda na comunidade da igreja, buscar ajuda na comunidade das associações, mas essa também é uma atitude importante. Nós vamos também compartilhar com vocês algumas atitudes que é você também se apropriar, né, do que é bom, da parte que faz com que você cresça exercendo esse papel de parceiro de cuidado, certo? Então, a gente vai compartilhar isso com vocês, mas é também mudar o foco, só da sobrecarga, só do estresse, só das dificuldades em ocupar esse papel de cuidador, mas valorizar, então, enxergar, valorizar também o que, como isso pode ajudar você crescer como pessoa, tá certo? Então, essas são mudanças de atitude importante para que você consiga exercer esse papel com mais qualidade de vida, certo? E o terceiro estudo é um estudo que fala, então, sobre aquelas práticas que a gente também já conversou quando a gente estava falando de depressão na doença de Parkinson, né? Que envolve as técnicas de relaxamento, as técnicas de meditação, as técnicas que juntam exercícios para o corpo e para a mente, como o yoga, como o tai chi. Então, esse tipo de prática, esse tipo de hábito, que também está associado a uma redução do nível de estresse, de ansiedade e de depressão dos cuidadores. Então, esse terceiro estudo, um estudo chinês, na verdade é uma sequência de vários estudos, esse grupo não tem um só isso. Não é só um estudo publicado, mas ele tem alguns estudos, aonde a principal investigação deles é sobre esse tipo de técnica, o efeito sobre esse tipo de técnica para redução, então, do estresse, da depressão e ansiedade desses parceiros de cuidado. Alguns desses estudos são, inclusive, interessantes porque eles propõem práticas, por exemplo, de meditação coordenadas à distância, por aplicativos, que é uma coisa acessível para todos, porque a gente tem a nossa mão aí no celular, a gente tem vários aplicativos que nos ajudam a começar a adquirir esse hábito, por exemplo, da meditação. Então, pode ser uma dica também que você pode começar agora mesmo, durante a pandemia de Covid-19, que pode fazê-lo sem nenhum custo, né? Porque esses aplicativos, eles são gratuitos, e é alguma coisa que você pode começar a praticar desde já, tá certo? Então, fique atento que nós vamos compartilhar com vocês várias dicas para que você consiga, então, mudar de atitude e melhorar a sua qualidade de vida, seja sendo um paciente. Porque se o seu cuidador, se o seu parceiro de cuidado tiver uma melhor qualidade de vida, a sua qualidade de vida também será melhor, ou seja você o parceiro de cuidado,
certo? Que você também está dentro desse ciclo. Se você se cuidar, se você tiver uma melhor qualidade de vida, a pessoa que você cuida também poderá ter uma melhor qualidade de vida. Vocês vão poder viver de uma forma mais harmoniosa e mais gostosa, tá certo? Então, um excelente final de semana para todos. Até segunda-feira. Fiquem atentos. Não percam as nossas dicas.